Boa tarde a todos e todas. Professor Dante, muito obrigado pela generosa apresentação. Sou presidente dessa sessão, professor JB Oliveira. Eu vi ali e a sociedade dos amigos da cidade de São Paulo foi fundada em 1934, não é? Exatamente a data em que foi criada a Universidade de São Paulo. Temos a mesma idade enquanto universidades. Isso representa um momento muito especial que o nosso estado e a nossa cidade passaram. Nós vimos ali de uma sequência de eventos políticos nacionais em que o jogo do poder havia, enfim, se deslocado do que antes era um eixo mais São Paulo-Minas, uma revolução de 1930 que muda essa ordem constitucional, que em 1932, por uma reivindicação do Estado de São Paulo, derrotada pela força das armas, de que se tivesse uma reinstituição da ordem constitucional no país, e o Estado de São Paulo, com isso, sofre uma nova derrota, e refletindo, acho que, a grandeza de suas lideranças, em 1934, vê no conhecimento um instrumento de restauração do seu protagonismo no cenário nacional e também internacional. Se nós vamos ver, a Universidade de São Paulo foi criada em 1934, Fernandes, um logo, o brasão da Universidade de São Paulo, bem escrito embaixo, Scientia Vinces, em latim, significando pela ciência venceremos. Não havíamos vencido pelo voto, não havíamos vencido pelas armas, mas venceríamos pela ciência. Isso é uma visão extremamente moderna. O século XXI, na verdade, o próprio século XX mostrou isso, que o poder que antes estava associado à dimensão das nações, ao seu acesso a recursos naturais, a dimensão de suas populações, que podiam então constituir exércitos e forças beligerantes, muda. O grande centro do poder no século XXI é o conhecimento. É através do conhecimento que as nações se tornam fortes e, principalmente, que as nações dão aos seus cidadãos aquilo que lhes é de direito. Uma sociedade mais desenvolvida e mais justa. E acho que esse é um aspecto que eu gostaria muito de destacar nessa minha apresentação hoje, e ela está inserida nesse título, Ciência e Tecnologia para o Desenvolvimento Nacional. Eu vou destacar o que acontece no Brasil nas últimas décadas no que diz respeito à ciência. Somos um país muito jovem em termos de ciência. Como eu disse, a Universidade de São Paulo, a maior universidade brasileira da América Latina, tem 81 anos de idade. Comparado com países centrais, em que você tem universidades com mais de 800 anos, isso mostra que nós atrasamos muito nesse quesito. O Brasil, na verdade, começa lá em 1808, quando, na chegada da família real, se cria a primeira instituição de ensino superior no Brasil. Até então, em 1808, o Brasil não era permitido ter uma escola de ensino superior. Não tínhamos uma imprensa, não tínhamos bibliotecas. É quando o Frei Dom João VI aporta em Salvador e precisa de um médico e descobre que não tinha, que ele fala assim, bom, por que, que não tem? Porque não temos uma escola médica. Então, fique-se fundada a primeira faculdade de medicina no Brasil, que é a Faculdade de Medicina da Bahia, criada em 1808. Ao chegar no Rio de Janeiro, cria a Faculdade de Medicina no Rio de Janeiro, cria a Faculdade de Direito e, com isso, começa o processo de educação superior no Brasil. A ciência brasileira é muito mais recente do que isso. Fazer ciência no Brasil é um fato que era incomum ao longo do século, da primeira metade do século XX. Mas esse cenário muda. Na segunda metade do século XX, com a criação do CNPq, com a criação da CAPES, depois com a criação da FINEP, aqui no estado de São Paulo, a FAPESP, com a expansão do ensino superior muito forte que acontece
a partir dos anos 60, 70, e esses gráficos aqui representados sumarizam um pouco essas informações. O primeiro gráfico à sua esquerda é o número de grupos de pesquisa registrados no diretório de grupos de pesquisa no Brasil. O CNPq faz um censo bianual sobre os grupos de pesquisa, começou esse censo em 1993, registrando a presença de 4.300 grupos de pesquisa no Brasil. O último censo, divulgado há coisa de 2 meses atrás, registra 35.500 grupos de pesquisa no país, um aumento de mais de 10 vezes em pouco mais de 20 anos. O segundo gráfico é o da produção científica brasileira. Lá em 1985, aquele risco vermelho, você observa que ele tem um crescimento quase que exponencial. Em 1985, nós contribuímos com menos de 0,5% de todo o conhecimento novo produzido no mundo. Uma métrica disso é o número de publicações científicas em revistas internacionais com julgamento seletivo pelos seus pares. Esse número cresce sistematicamente e hoje nós contribuímos com mais de 2,7%, quase 3% de todo o conhecimento novo produzido no mundo. Isso foi uma taxa de... ou seja, cresceu a produção científica mundial, mas nós crescemos também a uma taxa 4 vezes maior, quase 5 vezes maior do que a taxa de crescimento da produção científica no resto do mundo. Isso se faz através de um esforço muito grande na pós-graduação. Os dois gráficos da direita, no topo à direita, é o número de mestres em azul e de doutores em verde formados no Brasil. O ano passado, 2015, nós formamos 15 mil doutores no Brasil, 2.200 deles formados na Universidade de São Paulo, e formamos 45 mil mestres. Esse é um contingente expressivo de recursos humanos qualificados. Esse gráfico em vermelho e azul, que é o segundo no quadro do meio, na segunda linha de gráficos ali, é interessante porque é o número de matrículas em ensino superior no Brasil. Nós vimos até a virada desse século abaixo de 2 milhões de matrículas, 1 milhão e meio de matrículas em universidades. Quantos brasileiros por ano se sentam nos bancos universitários? Muito bem, ao longo desse século tivemos ali uma transição de fase, como a gente diz em física, mudou a derivada, e temos hoje quase 8 milhões de jovens e adultos participando do ensino superior no Brasil. Isso se cresce tanto nas universidades públicas, em azul, como nas universidades privadas, em vermelho. O crescimento nas universidades privadas foi maior, naturalmente, mas suportado em grande parte por políticas públicas que têm permitido a jovens de baixa renda acessar ensino superior em instituições não públicas. Isso se faz com um aumento no número de professores. Tínhamos 35 mil professores com doutorado em escolas públicas há coisa de 10 anos atrás, temos hoje quase 85 mil professores com doutorado nas universidades públicas. Os orçamentos de Ministério da Ciência e Tecnologia, CNPq, ali pelo meio, CAPES, FAPESP, FAPEMIG, são as fundações de amparo à pesquisa estaduais, têm crescido para dar conta desse crescimento da ciência brasileira. A plataforma Lattes é o último gráfico lá direito, ali embaixo, que é o sistema onde se registram os currículos de pesquisadores de todos os níveis. No Brasil, criada também há pouco mais de 20 anos atrás, tinha pouco mais de 10, 15 mil currículos no início, hoje tem mais de 4 milhões de currículos registrados na plataforma Lattes, 500 mil deles com mestrado e doutorado registrado. Ou seja, mudamos o cenário. Hoje temos a ciência distribuída pelo país, em todas as regiões, temos mais de 5 mil programas de pós-graduação, 2.800 programas de mestrado, 1.600 programas de doutorado pelo Brasil, já 400 programas de mestrado profissional em todas as regiões do país. Temos universidades públicas e privadas fazendo pesquisa em todas as regiões do país. Mudou o cenário da ciência brasileira. A ciência fez o seu trabalho de se levantar de um ambiente em que não havia conhecimento novo sendo gerado e se estabeleceu no país, criando um sistema nacional de ciência e tecnologia. Essas são as boas notícias que muitos de nós já conhecíamos, mas temos desafios que vão aparecer agora. Avanços modestos em inovação. Próximo slide, são poucos slides nessa direção, mas eu gostaria de comentar alguns deles. Aí o aprofundamento do déficit na nossa balança comercial
nos setores da economia de média alta e alta densidade tecnológica, são aqueles setores em que o conhecimento é o grande gerador de valor. Não é? Então, por exemplo, o segmento farmacêutico, as tecnologias de informação e comunicação em vermelho, o complexo industrial da saúde em verde, aí todo segmento de equipamentos e serviços, o setor químico e o setor de máquinas e equipamentos, todos eles, esse gráfico para em 2010, esse problema vem se agravando ano a ano, já passam de 100 bilhões de dólares o nosso déficit na balança comercial desses segmentos. Então, temos aí um paradoxo, né? Estamos avançando bastante na ciência, mas estamos aprofundando muito a nossa dependência de tecnologias e de conhecimento apropriado na forma de ganhos sociais e das empresas. Mostra um dos exemplos dessas dificuldades. Ali estamos vendo uma descrição das patentes depositadas por ano por país. Alguns dos principais países depositantes de patentes, Japão, por exemplo, que deposita perto de 400 mil patentes por ano, os Estados Unidos, que é o em verde escuro, também perto de 400 mil patentes por ano, a China, que é em laranja mais escuro, vai se aproximando desses dois países principais, a comunidade europeia fica aí na faixa de umas 200, 150 mil patentes por ano, e o Brasil está lá em cima, naquela faixinha azul fininha, que está, parece que decorando o gráfico lá em cima, né? Então temos um problema, depositamos poucas patentes ano a ano. Próximo slide detalha isso aqui, particularmente no Instituto Nacional de Propriedade Intelectual, em que a gente vê o número total de patentes ano a ano, aí vai até 2011, estávamos perto de 32 mil patentes, mas se a gente olha em amarelo ali, aquelas quadradinhas amarelas, são patentes depositadas por residentes, ou seja, por brasileiros, sejam indivíduos, sejam empresas registradas aqui no Brasil. Está estável, parado ali por perto de 7 mil patentes por ano nos últimos quase 20 anos. Isso mostra que não temos acompanhado o que tem acontecido no resto do mundo nesse quesito. Se estamos na 13ª posição no mundo na produção científica, há também um indicador global de inovação. Estávamos na posição 64 em 2013, estamos na posição 61. Incompatível com a nossa posição no que diz respeito à produção científica, que é 13º, e com a nossa posição em termos de economia mundial, que estamos hoje na 7ª posição, talvez perdamos para a Índia ainda nesse ano. Será que as universidades deviam estar fazendo mais patentes? Esse aqui é um dado interessante. Olha o que acontece nos Estados Unidos. Lá em 1969, era menos de 0,5% das patentes por residentes americanos, pessoas físicas ou instituições, que vinham das universidades e institutos de pesquisa. Isso veio crescendo ao longo das últimas das décadas seguintes, do século passado, mas nos últimos 15 anos, nesse século, se estabilizou por baixo de 4% das patentes. O próximo mostra que a primeira universidade que aparece na lista dos 500 maiores depositantes de patentes nos Estados Unidos é a Universidade da Califórnia, na posição 52, o Massachusetts Institute of Technology, posição 110, e assim por diante. O que acontece no Brasil? Próximo, esses são dados do INPI, que vão até 2012. Já em 2000, as universidades contribuíam com 5% das patentes, portanto, acima do que a média americana. Isso vem crescendo, já passando agora de 20% das patentes depositadas no Brasil, vem de universidades. Parece ser bom, na verdade não é, porque patente é um instrumento de agregação e de apropriação de conhecimento. Fundamentalmente, como a gente viu no caso americano, as patentes vêm das empresas. O locus da inovação é a empresa. Então, o que é que nós precisamos nesse momento? É avançar na nossa capacidade de fazer pesquisa no âmbito das empresas. O próximo slide vai mencionar um pouco mais disso. Veja, entre as 10 principais, número 1, 2, 3, 4, 5, até a 10ª, principais depositantes de patentes no Brasil, 7, aqueles marcados com setinhas do lado direito, são universidades ou instituições de pesquisa. Isso é um mau sinal. As nossas empresas não estão inovando. Próximo slide. Eu vou passar rapidamente, só para dizer aqui que a produção de patentes por pesquisadores não prejudica a produção científica, ao contrário,
A maioria das patentes registradas no LATE são de pesquisadores bolsistas de produtividade. Há uma sinergia muito grande entre fazer patentes e interagir com o universo da indústria e a produção científica. Próximo. Aqui a gente está vendo o que está acontecendo na inovação das empresas, né? Então, em azul é o investimento que empresas fazem em pesquisa e desenvolvimento como porcentagem do produto interno bruto. E a gente vê que no Brasil a barrinha azul é muito parecida com a barrinha amarela, que é o investimento público em pesquisa e desenvolvimento, e isso é pouco. Os grandes países desenvolvidos, como Coreia, Japão, Estados Unidos, Singapura, Alemanha, Austrália, estão lá por cima nesse gráfico, nessa representação. As barrinhas amarelas não são tão diferentes da nossa, mas as barrinhas azuis são muito diferentes. A gente vê lá na Coreia, por exemplo, que quase 4% do PIB é investido em pesquisa e desenvolvimento, mais de 2,5% é feito pelas empresas. No Brasil, só 0,5% desse investimento vem do âmbito empresarial. Folha de São Paulo, 31 de maio de 2015. Um trabalhador americano produz com 4 brasileiros. Então, temos aí um problema de inovação e competitividade da nossa indústria. O que é que isso tem a ver? Aí é um gráfico do número de pesquisadores contados como full-time equivalents, ou equivalentes a tempo integral, em universidades ou empresas. E a gente vê que isso está crescendo muito em países como China, ou na Coreia do Sul, que é o segundo gráfico em amarelo, e no Brasil isso cresce absolutamente de forma lenta. Próximo. Número de pesquisadores por 1 milhão de habitantes. Estamos formando 15 mil doutores e 45 mil mestres por ano, mas ainda estamos abaixo da média mundial no número de pesquisadores por 1 milhão de habitantes. Isso é um dado da Unesco, nessa publicação que está ali referenciada à direita. São dois dados, 2002 e 2007. Esse quadro está melhorando, naturalmente, a gente observa uma melhora, mas ainda estamos, em 2015, abaixo da média mundial em número de pesquisadores por 1 milhão de habitantes. Para onde estão indo os nossos doutores? Esse é um estudo extensivo feito pelo Centro de Gestão de Estudos Estratégicos, nessa publicação chamada Doutores 2010, em que se olhou exaustivamente todos os doutores formados entre 1996 e 2006, eram aproximadamente 85 mil doutores, e se procurou no registro de emprego do Ministério do Trabalho e Emprego, aonde estavam esses 85 mil doutores, e isso se representa nesse gráfico em forma de pizza, essa boca que parece que está comendo o resto todo, é educação. 77% dos doutores formados naquele período de 10 anos, em 2008, estavam empregados em educação, ou seja, nas próprias universidades. Em cinza, na administração pública, em verde, em atividades de pesquisa, ciência e tecnologia privadas, em geral isso aí vão institutos de pesquisa, as Instituto Butantan, IPT, Fiocruz e outras instituições de pesquisa no Brasil. E na hora que a gente começa a olhar os segmentos do assim chamado setor produtivo, praticamente não temos doutores empregados nessas áreas, né? Na área da indústria, e isso é um desafio muito grande. Próximo slide. Parece, eu quando mostrava esse slide, lembrava que parecia a entrada do nosso querido Pacaembu, estádio do Pacaembu, ali na rua de cima, quando tinha jogo do Corinthians. Eu fui ali muitas vezes assistir ao meu time, e a gente ficava embolado na rua antes da abertura dos portões, era mais ou menos assim. Mas não é. Se a gente olha aqui a legenda dessa foto publicada no jornal Globo de dezembro de 2011, diz assim, ó, candidatos entram em universidade para fazer exame de seleção para doutorado em Wuhan, na China. Isso é a entrada do exame de seleção para o doutorado. Quer dizer, todos esses cidadãos chineses estavam tentando uma vaga no programa de doutoramento dessa universidade. É isso, é com esses países que nós estamos competindo, né? É com isso que nós temos que pensar para o futuro do Brasil. Nós precisamos sim de mais doutores, mas mais doutores não apenas para as universidades, mas fundamentalmente para o mercado de trabalho. Semana passada, aliás, deixa eu fazer um outro comentário antes de passar para esse tema seguinte, a revista Science publica um editorial, editorial da revista Science de 23 de julho de 2015, diz, repensando a pós-graduação. Nos Estados Unidos, 60% dos alunos de doutorado vão para o mercado não acadêmico. Ou seja, vão para as empresas, para a administração pública,
para outras instituições não acadêmicas, só 40%. E a crítica da revista Science era: os doutorados americanos são muito acadêmicos ainda. São todos formatados para formar doutores. Quer dizer, o mesmo problema que Hernandes está identificando na graduação, de que temos uma graduação atrasada, focada basicamente na transmissão da informação por horas a fio em sala de aula, esperando que o aluno vá ouvir aquele conhecimento e isso vai entrar na sua cabeça, ou não é mais assim. O mesmo tem acontecido no doutorado. A gente tem formado doutores com a cabeça acadêmica e precisamos mais doutores, sim, mas também doutores com uma visão de aplicação, de solução de problemas, de utilização do conhecimento para as áreas aplicadas da sociedade. Mas veja, parece um paradoxo, né? Eu vim aqui dizendo que aparentemente há essa dicotomia entre a criação do conhecimento e a sua aplicação, mas na verdade nós temos já no Brasil exemplos de sucesso de como transformar conhecimento em riqueza. E eu vou dar 3 exemplos aqui. O próximo, primeiro exemplo, é na área de petróleo e gás. A Petrobras foi fundada em 1953, assim como o CNPq. O CNPq foi criado em 1951. E até a década de 70, o começo da década de 70, todos nós aqui mais velhos lembramos, a Petrobras era uma empresa traço no cenário mundial da chamada Sete Irmãs. A gente lembrava, quando falava de petróleo, de Esso, de Shell, de Texaco, de British Petroleum, que eram as grandes empresas produtoras de óleo no mundo, e a Petrobras era quase que um traçozinho nesse cenário, volume de produção de óleo e gás. Quando a Petrobras decide fazer o quê? Ela tinha já mais de 20 anos de operação. Ela decide criar um centro de pesquisa, o CEMPES. Coloca esse centro de pesquisa no meio da Ilha do Fundão, onde está o FRJ, um melhor programa de pós-graduação em engenharia à época, não é? Acho que hoje, talvez, aqui no estado de São Paulo, nós competimos muito, né, Barão? Mas a COP é um grande programa de engenharia e é dessa proximidade entre instituições de formação de recursos humanos e geração de conhecimento e centros de pesquisa aplicadas que nós avançamos. Próximo slide. Foi só a partir desse momento que a Petrobras começa a avançar no seu processo de busca, prospecção e extração de óleo em águas marinhas, chegando a essa marca extraordinária em 2007 de perfurar poços a 2 km de coluna d'água, mais 5 km de rocha, para chegar numa rocha lá no fundo em que o óleo está absolutamente entranhado na rocha e tirar óleo com milhões de barris por dia já, como isso vem acontecendo, né? Isso só é tecnologia, e tecnologia gerada no país a partir do conhecimento de uma empresa que investiu em P&D e de uma instituição acadêmica que forneceu os recursos humanos para que esse conhecimento pudesse ser desenvolvido. Próximo exemplo. Embraer. Quem que imagina que no Brasil nós temos a terceira maior empresa de produção de aviões do mundo? E isso acontece como? Lá no final da guerra, né, os nossos brigadeiros que lideravam a Força Aérea Brasileira entenderam que não era possível se ter uma soberania nacional se não fôssemos capazes de produzir aviões. Foram decisivos na Segunda Guerra Mundial. E foram aonde? Foram no MIT americano conversar com o Departamento de Aeronáutica e dizer o seguinte: queremos instalar uma fábrica de aviões no Brasil. Vocês não podem usar os engenheiros para fazer essa fábrica de aviões? O chefe do Departamento de Engenharia Aeronáutica do MIT falou o seguinte: não, não. Primeiro vocês voltam ao Brasil, façam uma escola de engenharia para formar engenheiros aeronáuticos de alta qualidade e depois vocês pensem em fazer uma indústria aeronáutica. E assim fizeram, trouxeram vários professores do MIT, se criou o ITA no começo da década de 50 e não teve dúvida. 15 anos depois, do outro lado da cerca do ITA, nasce a Embraer, não é? Já é hoje a terceira maior empresa produtora de aeronaves no mundo. Um setor de alta concentração tecnológica, que só foi possível pela proximidade com uma grande instituição formadora de recursos humanos. Próximo slide. Talvez o exemplo mais marcante que isso representa para o Brasil. O Brasil hoje surfa ainda no agronegócio, que é a nossa principal, talvez, fonte de receita internacional. E isso não era assim. Muitos de nós mais velhos aqui talvez nos lembremos disso, mas lá na década de 50, quando o CNPq foi criado,
o Brasil, embora tivesse 85% dos seus cidadãos vivendo no campo, só 15% dos brasileiros viviam na cidade, certo? Ainda assim éramos importadores de alimentos. Muitos de nós aqui ainda vão se lembrar de uma prateleira do supermercado na década de 60, ou num saco de café ou de feijão, ou de trigo, ou de arroz, em que os nomes eram importados. Na década de 50 ainda, aportava no Porto de Santos navios americanos, do chamado USAID, Programa Americano de Doação, né, de Leite para Populações Carentes, para trazer contêineres de leite em pó para distribuição para a população brasileira. Ou seja, não conseguimos alimentar o nosso povo. Como é que isso mudou? Mudou com a presença de grandes escolas de agronomia e de agricultura fazendo pesquisa, com uma grande empresa nacional, a Embrapa, que foi capaz de absorver todo o conhecimento que vinha sendo produzido nessas instituições acadêmicas de pesquisa, Exalc, a nossa gloriosa Exalc, Instituto Agronômico de Campinas, Federal da Bahia, Pelotas, Lavras, Viçosa e outras tantas grandes escolas de agronomia pelo país afora, formando mestres e doutores, e que tornaram agora, próximo slide, não é? O Brasil, 50, 60 anos depois, não é? A Embrapa, na verdade, criada lá na década de 70, mas o maior exportador de alimentos do mundo. Não, e hoje, veja, inverteu a equação. Nós temos só 15% dos brasileiros, 15% da nossa força de trabalho no campo. 85% dos brasileiros vivem em cidades, né, Saulino? Você que é um estudioso das cidades e dos efeitos que essa urbanização tem tido na nossa saúde. Mas veja lá, por conta de pesquisas que só podiam ser feitas aqui, porque a agricultura que se faz no clima temperado não serve para a agricultura do Brasil, a agricultura de quem tem 3 meses por ano de congelamento do solo, em que todas as pragas são mortas, é completamente diferente da agricultura num país em que você tem sol, calor e umidade o ano inteiro, ambiente perfeito para insetos, pragas, fungos, de todo tipo, e um solo com variedade de condições, como no Cerrado, como no sul do país, como na região mais fronteiriça com o mar, como na Amazônia, aonde a gente tinha tecnologia para fazer isso, não havia conhecimento. Nós somos, se contribuímos com quase 3% dos papers do mundo, na área de agricultura, nós contribuímos com 9% dos artigos publicados. Então, aonde há conhecimento gerado, houve apropriação e impacto na nossa economia. Próximo slide. Quando a gente pensa num grão de soja e chama ele de commodity, como sendo uma exportação de segunda linha, na verdade, um grão de soja é como se fosse um circuito impresso com tecnologias embarcadas, com teor de óleo, proteínas, adaptação a solo, regime de chuva, genes específicos, capacidade de crescimento. Isso tudo é tecnologia gerada aqui no país. Nenhum país do mundo cresce soja, que é uma cultura tipicamente de região temperada, veio da China, regiões muito frias, que há 30, 40 anos atrás só se crescia no Rio Grande do Sul, que tinha um clima mais parecido, e que hoje você tem soja em todo o centro-oeste brasileiro, subindo até o Maranhão, coisa que é impensável, a coisa de 30, 40 anos atrás. Isso é tecnologia feita no Brasil, por pesquisadores brasileiros, impactando a nossa economia. O que é que eles tinham em comum? Quantidade expressiva de recursos humanos especializados próximos aos centros de inovação. Empresas, inicialmente estatais, naquele momento, mas eram empresas focadas em inovação. O CEMPES era focado em inovação, a Embrapa focada em inovação, o ITA e a Embraer foram criados focados em inovação. E uma produção científica expressiva, especialmente no caso da agricultura, né? Então, nós vemos aí que a gente já soube fazer isso. A economia brasileira, se tem o sucesso que tem hoje, é porque teve a ciência na sua base. E nós precisamos apenas investir cada vez mais para que a gente possa avançar ainda mais nessa direção. Então, o futuro da ciência brasileira passa por mais qualidade, impacto, relevância de produção científica, uma ciência básica e inovação, que são duas faces da mesma moeda. Não se faz inovação se não se fizer ciência básica de qualidade e vice-versa. Não dá para continuarmos fazendo só ciência básica, porque nenhuma nação sustenta a criação do conhecimento se esse conhecimento não reverte em bem-estar para a sociedade. Então, essas duas coisas têm que andar lado a lado.
educar para inovar, não é, Hernandes? A gente não dá para fazer inovação, não dá para você ter um aluno 35 horas dentro da sala de aula, num curso de engenharia típico, 35 horas por semana dentro de uma sala de aula. Quando fala que ele vai para o laboratório, é para fazer uma aula laboratório seguindo uma receita em que ele diz, olha, misture o líquido A com o líquido B, ou pegue o resistor que tem uma faixinha vermelha, uma preta e uma verde, coloque na posição tal e depois meça o resultado, ou seja, criatividade zero. Como é que a gente quer que o indivíduo que tem essa formação, no dia seguinte, entre numa empresa para criar coisas novas, resolver um problema de conhecimento e agregar aquilo num produto que seja competitivo com o mundo? Eu preciso mudar isso, fazer educação para a inovação. Inovar não é uma coisa para brilhantes, para gênios apenas. Eu posso estar andando pela rua, num dia de outono, chutando folhas pelo chão e simplesmente chutando aquelas folhas, achando ruim o prefeito que não mandou limpá-las. Mas eu posso, ao mesmo tempo, estar chutando aquela folha e pensando, puxa vida, eu podia inventar aqui uma máquina que chupasse essas folhas para vender para o prefeito. Ou eu podia inventar uma outra máquina que pegasse essas folhas, comprimisse tudo e fizesse um biocombustível, um combustível para jogar na caldeira e esquentar água lá de casa. Ou que eu pudesse fazer daquilo biomassa para gerar energia. Quer dizer, é só uma questão de atitude. Inovação é uma questão de atitude e você não pode esperar que isso seja espontâneo. Nós temos que investir no desenvolvimento dessas habilidades. A gente aprendeu isso no programa Ciência Sem Fronteiras, que eu tive a honra de poder coordenar no CNPq, em que mandamos milhares de jovens brasileiros para o exterior, e quando conhecia esses jovens lá fora e aqui quando voltava, eles diziam, pô, nós tínhamos lá 13, 14 horas de aula por semana dentro de sala. O resto do tempo a gente trabalhava 10 horas por dia em projetos, em atividades, em preparação de seminários, em trabalhos em grupo, em busca e prospecção de dados, informações. Quer dizer, você cria entre os jovens esse espírito da inovação. É para isso que nós precisamos educar para inovar. Maior atenção aos grandes desafios nacionais, dá para fazer pesquisa de altíssima qualidade olhando para problemas nacionais. A internacionalização hoje é um instrumento não de aparecer bem na foto com os nossos irmãos do Norte, mas um instrumento de aproveitar o conhecimento para que a gente possa avançar mais com a nossa ciência e com a nossa inovação. Inovação e patentes continuam sendo um grande desafio, mas não só para a universidade, mas principalmente para as empresas. Nós precisamos melhor aproveitamento dos investimentos em infraestrutura para pesquisas, pessoal qualificado para inovação nas empresas, estimular o investimento em inovação pelas empresas, melhorar a percepção da sociedade sobre o valor e a importância da ciência, e acho que isso a gente está fazendo aqui hoje na casa do povo paulistano, né? A casa que representa o povo da cidade de São Paulo. Nós estamos aqui fazendo isso, mostrando que a ciência veio fazendo pelo país nos últimos 50 anos e tanto. Nós precisamos aumentar a atração de talentos para a ciência e trabalhar com a educação básica, que é, óbvio, a fonte de toda a qualidade e os recursos humanos para o nosso país. Próximo. A ciência brasileira continua pronta para atender a demanda por pesquisas aplicadas à solução dos grandes desafios nacionais. E aqui eu vou dar um único dado. Próximo slide. Quando eu estava no CNPq, estive lá até março desse ano, até fevereiro desse ano, em março voltei para a USP. Criei um programa em que a gente ia atrás de outros ministérios para dizer o seguinte, o que é que o Ministério da Saúde precisa de conhecimento para melhorar as suas atividades? O que é que o Ministério do Desenvolvimento Agrário tem como desafios? O que é que o Ministério da Pesca tem como desafios? O Ministério das Cidades? E fui convencendo ministérios a lançar chamadas públicas por projetos de pesquisa nessas áreas. Por exemplo, com o Ministério das Cidades, lançamos um edital sobre novas tecnologias construtivas para o programa Minha Casa Minha Vida. Com o Ministério do Desenvolvimento Agrário, um programa de tecnologias apropriadas ao desenvolvimento de assentamentos do Plano Nacional de Reforma Agrária. Com o Ministério da Saúde, um programa para doenças negligenciadas, para o avanço do conhecimento e geração de produtos nessas áreas. Com a Vigilância Sanitária, um programa do Sistema Nacional de Vigilância Sanitária e assim por diante. E o que eu queria mostrar nessa tabelinha é o número de propostas apresentadas em milhões que era a demanda por recursos para pesquisa e aquelas aprovadas. Aprovadas por conta da limitação dos recursos, o que cada ministério colocava como recurso para essa chamada pública.
E a gente vê que nós tínhamos no mínimo 5 vezes, às vezes 10 vezes mais projetos apresentados do que aqueles disponíveis para financiamento. Isso é demanda qualificada. Significa, dê oportunidade para o cientista brasileiro fazendo uma chamada com pesquisas aplicadas e o cientista vai responder. Não é? Isso me leva à última parte da minha palestra, porque acho que são talvez os mais importantes daquilo que eu pretendia fazer aqui hoje, que é o diagnóstico. Certo? A cidade de São Paulo apresenta a maior concentração de universidades, institutos de pesquisa, pesquisadores e estudantes no país. E, paradoxalmente, se beneficia muito pouco dessa imensa competência e infraestrutura instalada. Eu aí listo, de uma forma muito pessoal, eu fui lembrando alguns nomes de instituições que estão instaladas aqui na cidade de São Paulo, não é? Vocês conhecem todas elas, a USP, a Unifesp, a Unesp, a FATEC, o Instituto Federal de São Paulo, as instituições privadas como Mackenzie, PUC, Unip, FMUni, ITSU, Uninove, Uniban, FAAP, FGV, Propaganda e Marketing, os institutos famosos, Instituto Butantan, IPT, IPEM, Biológico, os hospitais que hoje fazem pesquisa pra, né, e têm programas de pesquisa e de pós-graduação instalados, entre outros. Quanto disso está sendo aproveitado pela cidade na solução dos seus problemas, né? Dados que eu tinha do CNPq. Olho para o CNPq, todas as linhas aí do lado esquerdo são os tipos diferentes de apoio e auxílios que o CNPq oferece. Diferentes modalidades. Apoio a pesquisadores visitantes, projetos de pesquisa, é o terceiro ali, bolsas das mais variadas qualificações, números absolutos dos pesquisadores ou bolsistas é essa coluna, e aí o número percentual em relação ao total do país que o CNPq oferece. Então vamos para a terceira linha, apoio a projetos de pesquisa. 13% dos projetos de pesquisa apoiados nacionalmente pelo CNPq estão no estado de São Paulo. Na cidade, desculpa, isso é só cidade de São Paulo, município. Não é nem grande, não é região metropolitana, não. É município de São Paulo. Veja, bolsistas de produtividade, são 2.700, 2.600 bolsistas de produtividade. Se eu olho para qualquer um desses indicadores, bolsas de doutorado, mestrado, nós temos um contingente enorme de gente aqui no nosso, na nossa cidade. O próximo slide mostra isso. Aqui, ó, número de concluintes em cursos de graduação presenciais em São Paulo, aí estado, capital e interior. Censo da Educação Superior de 2013. Veja, 104 mil jovens, talvez adultos, muitos deles, se formaram em uma escola universitária no, na cidade de São Paulo. Outra vez insisto, isso aqui é município de São Paulo, não inclui as regiões vizinhas de Osasco e outras cidades em torno de nós aqui. 104 mil jovens. A grande maioria dos concluintes. Veja só um exemplo, né? A grande maioria dos concluintes do ensino superior tem que fazer o assim denominado trabalho de conclusão de curso, TCC. Uma monografia que sistematiza um estudo especial ou pesquisa supervisionada por um orientador acadêmico sobre tema de livre escolha do candidato dentro da área de seu curso. Quantos desses TCCs têm como temática escolhida um problema da cidade de São Paulo? Provavelmente quase nenhum. Não é? Imagine se a gente engajasse 10%, 5% desses estudantes a escolher como tema de TCC e que durante 6 meses de sua vida, com o seu orientador, se preocupasse em estudar a escola do seu bairro, o posto de saúde do seu bairro, o transporte da sua região, a poluição da cidade, né? Paulo Salvino aqui vai falar um pouquinho para a gente sobre esse tema hoje. Quer dizer, se nós engajássemos uma fração desses meninos só para se dedicar a pensar a cidade, veja que ganho que a gente podia ter, não apenas no resultado dessa pesquisa, mas no engajamento em cidadania que esses jovens poderiam ter pensando na nossa cidade, né? Isso aqui agora pós-graduação. Entra lá no GeoCapes, que é o sistema da Capes para descrever a pós-graduação, e aqui eu usei como indicador a distribuição de discentes do programa de pós-graduação no Brasil, ou seja, quantos alunos estão matriculados em pós-graduação, estrito senso, mestrado, doutorado, no estado de São Paulo.
primeira coisa que a gente vê é que nós, que achamos que o Estado de São Paulo é altamente desenvolvido, temos um monte de cinza aí pelo Estado. Ou seja, a pós-graduação ainda está delimitada a algumas regiões do Estado de São Paulo, que é o número de bolsas. De 1 a 111, de 112 a 325, dividiu-se em quatro faixas. Né? E a última faixa, que é a vermelha, que não tem tantos assim, é de 1.147 estudantes de doutorado até 29.175. Vamos dar um zoom ali na região metropolitana de São Paulo, próximo slide. E aí eu posso ver quem é aqui nessa região tem bolsistas em quantidade. E nós vamos ver que a cidade de São Paulo, só o município aqui marcado em vermelhinho, tem 29.175 estudantes de pós-graduação, tinha, né, em 2013. Mostra quantos são de mestrado e doutorado, olha aí, mais de 12 mil alunos de doutorado, mais de 12 mil alunos de mestrado na cidade, no município de São Paulo. Um número expressivo aí, quase 2 mil de estudantes de mestrado profissional, ano 2013. Dá um pouquinho mais aí no computador. Quantos desses mestrandos e doutorandos têm como tema de tese ou dissertação um assunto ligado à cidade de São Paulo? Eu não sei responder essa questão numericamente, mas eu tenho certeza de que esse número é desprezível, pequeníssimo. Não é? Então eu vim aqui hoje com uma proposta, gente. Eu queria o próximo slide falar sobre ela. São dois, três slides só. Uma proposta que eu queria depois deixar aqui para a Câmara. Tinha expectativas de que o vereador Quito Formiga ou outros tivessem aqui presentes, mas a gente vai fazer chegar a eles essa proposta, que é criar uma fundação de amparo à pesquisa da cidade de São Paulo, com a finalidade específica de apoiar a pesquisa científica e tecnológica e inovação aplicadas a diagnósticos e soluções para as temáticas de importância direta para o bem-estar e a qualidade de vida de seus cidadãos. Qual é a ideia? Por que criar uma fundação? Fala assim, ah, mas já tem a FAPESP, já tem o CNPq, já se bota dinheiro na ciência, mas o próximo slide detalha por que isso. Próximo, por favor. As agências federais, CNPq, CAPES, FINEP, e as estaduais, FAPESP, por exemplo, têm limitações legais para privilegiar um município específico nas suas ações de estímulo à pesquisa. A FAPESP, que é do Estado, ela não pode lançar uma chamada pública e dizer eu vou dar bolsas para os alunos de São Paulo que vierem estudar os problemas da cidade de São Paulo. Porque ela teria que fazer a mesma coisa para todos os estados, que é o que ela já faz. Dar bolsa para qualquer um no estado de São Paulo para estudar qualquer tema. Não é? Uma agência de fomento municipal, ela pode sim identificar demandas, por exemplo, ir atrás da prefeitura, das subprefeituras, das secretarias da cidade, dos órgãos públicos, municipais, hospitais, etc., e lançar chamadas públicas nos temas prioritários do município. A FAPESISP, esse nome que eu inventei, mas não precisa ser esse, claro, não necessitaria realizar grandes investimentos em infraestrutura, pois os grupos de pesquisa já estão equipados com investimentos federais e estaduais. Nós temos aí 50 anos de investimentos aqui na cidade de São Paulo, né? O que é que nós precisaríamos? Com investimentos modestos, em custeio e principalmente bolsas, a FAPESISP teria um potencial enorme de direcionar os esforços dos pesquisadores e estudantes paulistas a se dedicarem ao estudo dos problemas da cidade e a propor alternativas e soluções. Então, próximo slide, que é o último. Quais seriam as possíveis modalidades de apoio? Por exemplo, no que diz respeito àqueles alunos concluintes da graduação, a gente podia criar uma bolsa-prêmio para concluintes do ensino superior que escolham temas de interesse da cidade como assunto para os seus trabalhos de conclusão de curso. O aluno que faz o TCC hoje não ganha nada, ele é obrigado a fazer aquele TCC. Se essa fundação dissesse, se você escolher um tema da cidade de São Paulo, eu te dou um prêmio, por exemplo, de R$1.000. Não é? Ele, não por mês, nem por nada, pela dedicação a esse tema. Ele vai atrás do seu orientador e dizer, ô fulano, me ajuda aqui, eu quero escolher um tema da cidade, que pelo menos daqui a 6 meses, quando eu entregar o TCC, além de terminar o meu curso, eu vou ganhar R$1.000. E aí você motiva esse jovem a estudar, e não apenas o jovem, porque ele vai trazer o pesquisador, o orientador dele junto.
e por um custo que não é alto. Veja, gente, nós temos 100 mil jovens, entra ano, sai ano, se formando e sendo ensino superior na cidade de São Paulo. São 850 mil, isso é só ensino presencial, viu? Eu não falei nada de ensino à distância, é só alunos presencial. 850 mil no Brasil, 100 mil deles, 105, na cidade de São Paulo. Poderia essa fundação oferecer bolsas de iniciação científica, tecnológica ou de extensão se o tema de pesquisa desses jovens fosse temas ligados à cidade de São Paulo? Bolsa de mestrado, bolsa de doutorado acadêmico público, bolsa de pós-doutorado, apoio a projetos de pesquisa selecionados através de chamadas públicas em termos específicos de interesse do município. Temos aqui o terceiro maior orçamento da cidade. Do país. Primeiro orçamento é o orçamento da República Federal, segundo orçamento é do Estado de São Paulo, terceiro maior do Brasil é da cidade de São Paulo, maior do que a grande maioria dos estados brasileiros, né? E estados que mantêm as suas fundações de amparo à pesquisa. Todos os estados brasileiros têm as suas FAPs, como a FAPESP. Será que a cidade de São Paulo não merecia ter uma fundação para olhar especificamente, para promover o aproveitamento desse conhecimento nas questões da cidade? Então, acho que essa é a proposta que eu queria deixar aqui hoje. Próximo slide, só para agradecer a todos pela atenção. E eu queria, num toque muito pessoal, dedicar essa minha fala de hoje, de forma muito carinhosa, a meu já falecido pai, Apolo Oliva Filho, que veio para São Paulo fugindo da pobreza do interior, aos 16 anos de idade, foi morar numa pensão, aqui no centro, Ele estudou, conseguiu fazer ensino médio, conseguiu fazer ensino superior, fez economia, Dante, na Álvares Penteado aqui em São Paulo. Nasceu em 1925, morreu há uns 3, 4 anos atrás, mas lá em 1950 tinha terminado o curso e fez um concurso público e se tornou assessor técnico da Câmara Municipal de São Paulo. Eu frequentei essa casa como criança. Vim aqui muitas vezes, na verdade, fui também ao prédio antigo aqui na Rua Prats, Libro Badaró ali, palacete lindo, aliás, né? Mas talvez pequeno para acomodar essa casa. E estava aqui no dia da inauguração dessa casa, em 1969, como criança, vim com meu pai, meu presidente da República, que vinha por aqui. Passeava aí para esses corredores com criança e não vinha aqui há quase 30 anos. Então, tive hoje a honra de poder estar aqui no plenário com vocês. Muito obrigado.